Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Better Toys para mais um gameplay de PKXD. E agora vamos tentar conseguir a nova figurinha do minigame de Hoverboard. Tô abrindo aqui pra ver o tempo certinho, parece que são 66 segundos. Ó, e se você não sabe ainda como conseguir essa figurinha, que é coletando e acendendo todas as lanternas, é só assistir o vídeo que eu já postei aqui no canal, que eu mostro exatamente o lugar certinho onde tá escondida cada uma delas, tá? Então fica a dica. E agora a gente vai tentar ir atrás dessa figurinha. Mais rápido. Completou a corrida de hoverboard em menos de 65 segundos no evento do Ano Novo Lunar de 2022. 65 segundos. Bom, pra completar essa corrida, eu vou comprar um novo hoverboard. Tô indo lá pra lojinha. Eu ainda não comprei nem o de tigre e nem o de dragão. Vamos ver com qual deles eu consigo completar em 65 segundos. E vamos ver se é muito difícil, né? Eu não sei. Eu fiz mais ou menos esse percurso aqui só pra coletar as lanternas, porque tinha algumas lanternas escondidas aqui pelo percurso. Eu não fiz ainda, tipo, em alta velocidade. Vamos ver se eu vou conseguir. Cheguei aqui na lojinha. O que temos para comprar? Ó, tem esse daqui. Ok, cadê o de tigre? Ah, o de tigre deve ser no pacote. Então dá pra comprar isso daqui, a lanterna do festival. A lenda diz que a cor vermelha atrai fortuna, fama e prosperidade. Vamos ver o que acontece se a gente acender uma lanterna dessa. Já tá na minha mão, né? Vamos ver, vamos ver. Ah, olha lá! Tchau, lanterna! Que legal, dá pra soltar. E ela vai embora, né? Bom, então tem aqui o de tigrinho, que deve fazer parte do pacote. Ah, tá aqui, ó. Hoverboard de Ano Novo Lunar. Deu uma volta por aí com esse novo estilo. Daí tem esse daqui, look do Ano Novo Lunar de tigre. E tem esse daqui, que são os lançadores de neve. E tem esse daqui, que é a decoração lunar. Peraí, isso, deixa eu dar uma olhadinha. Aqui eu compro a decoração. Aqui mais decoração. E aqui mais decoração. Tem algum pacote, por exemplo, que eu compre os hoverboards junto com a decoração? Não. Só tem esse pacote supremo aqui, que eu acho que vem tudo. Bom, então deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu comprar só os hoverboards e depois eu compro a decoração. Vamos primeiro tentar pegar a figurinha. Depois eu vejo os itens pra casa. Vou comprar esse daqui, que tá em promoção. É isso mesmo? Compre esses dois. Então só bora. Comprando os dois juntos. 540. Comprei o de tigrinho azul e comprei o de dragão. Muito que bem. Agora vamos pegar eles aqui. Eu vou tentar primeiro com o de tigre. Eu acho que fica nessa parte, né? Vamos ver, tá bem aqui. Pronto, já peguei. Nossa, é grande, parece que é maior do que os de neve, não parece? Subi. Olha só, faz tipo um... Fica uma poça. Fica com uma coisa de água por onde ele passa. Nossa, que legal. Bom, só bora que bora então. Vamos ver se a gente vai conseguir. O começo é ali. 3, 2, 1 e vai. 65 segundos. Vamos ver se a gente vai conseguir. Será que tem algum truque, alguma dica que a gente possa pegar para conseguir ir mais rápido? Bom, eu tô percebendo, claro, né, que quando passa por essas setinhas brancas a gente vai mais rápido. Então eu acho, né, que vamos tentar pegar todas elas, tipo, sem errar nenhuma. Por enquanto eu acho que tá dando certo. Aqui tem mais uma, sobe por favor, obrigado, sobe por favor, obrigado e sobe por favor, obrigado. Aí, pronto. Ali nada atrasou a gente por enquanto. Bom, agora a gente tá na metade do tempo. Vamos ver se a gente vai conseguir. Eu vou tentar ir por cima. Por cima, isso vai descer bem na hora que eu vou passar. Ah, ele me parou um pouco. Não acredito, vai me parar de novo. Ih, não sei não, tchurma. E agora? Será que vai dar tempo? 54, 55, 56, 57, 58, 59. Acho que deu, hein? Vamos ver. Coletar. Acho que a gente conseguiu. Figurinha. Aê! Conseguimos! Mais rápido, coletando. Muito que bem. Nossa, olha só, é uma figurinha com uma cara de relógio, só que no formato de tigrinho. Como assim eles sabiam que eu tava usando o de tigrinho pra ganhar essa figurinha, hein? Aê, turma, conseguimos. Bom, galera, então, esse foi o vídeo com essa dica de como liberar a figurinha com o hoverboard na pista do novo minigame aqui na atualização de Ano Novo Lunar em menos de 65 segundos. Se você seguir essa dica, pegar todas as setinhas amarelas, ir pulando os obstáculos e não deixando que nada pare o seu caminho, sobra tempo, turma, sobra tempo de verdade, até que não é difícil. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa seu like. Não esqueça de se inscrever no canal para ficar por dentro de todas as novidades. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço, amigo Peter, e tchau!